la Pioni. Hai un mondo prego, la Piccioni. La Pioni, Piccioni, Piccioni. Hai un mondo prego, la Piccioni. Gara, tu vuoi la Pioni. Voglio da preso da visione da la slappione. Nem ferrando. E minha 12 é ruim pra caralho. 60 HS, vai tomar no caralho. Olha essa 12, não dá dano, amigo. Vai tomar no cu. Estava dormindo? Você tinha uns 6 anos quando a família da Mary Jane se mudou para casa ao pai. Quando ela saiu do carro, se abriu pela primeira vez. Ai! Mary Jane, é o Peter, tá em casa? Alô? Tá aí? Bom, eu liguei pra saber se está tudo bem. Me liga quando chegar, tá? Eu só liguei. Não. Não entre em nenhum beco escuro. Alô? Coitadinho do duende verde, foi pra cima do parque, ele saiu com dente. Coitadinho do duende verde, foi matar as crianças, caiu com dente. Essa nem deu pra entender o que eu falei. Duende verde tentando arriscar sua vida por seu filho, mas está a acabar. Barney, Barney, desafone. Mentira que eu já morri, baby. Surprise, motherfucker. Tô escondido numa boa. Tá
Tá todo mundo full. Menos eu. Tá, menos uma. A chance de pegar o resto deles. Tubarão, vai, vai, tubarão. Tu é um cuzão, tu é um cuzão. Vai, tubarão, vai, vai, tubarão. Tu é um cuzão, tu é um cuzão. Blá, blá. O que é que você foi fazer? Blí, blé, blé. Se eu não ganhar ponto nessa, eu vou quebrar a minha cabeça junto com uma de alguém. Vai, vai. O Andy Verde fala assim: quem que tu salva? Sua amante? Ou várias crianças? Ele fala: os dois. Vai tomar no saco da tua pica e vai fechar o Homem-Aranha e se concentrar. Se cai um cara lá e me mata. Por quê? Será? Ninguém. Cai aqui. Esse daqui é meu. É o drop.
quando eu tô jogando pijoca com cara aqui, tô jogando pijoca com camelo, tomando suquinho de uva. Ai, que delicious. Oh my gosh, baby, baby, everything you need. Oh my god, baby, baby, I need. Valeu por ser tão rico assim. Adeus, adeus, meu. Todo mundo já percebeu uma coisa nessa casa. Quando eu abro um baú, vendo. Quando eu caio aqui, nunca saio com chios. Mas quando cago, olho, sempre saio com chios. Mas quando eu fico feliz, saio com chios. Quando é uma fama, lá eu tá saio com chios. Ai, meu Deus do céu. Bert. Isso não se faz. Missão sacrifício. Ai, cagaço. Não! Você bem que é uma boa. Será? Sai! Tu é um entrepreneur. Você é o empreendedor. Agora making agora lá para o tabuleiro. Chega no casino, chega no casino, vai uma bitch, uma bitch. Eu dizendo das balas. A Betina. A caneca Benita. Uma caneca Besnita. Eu falei umas 14 vezes caneca Benita, caneca Bonita, caneca canequita, caneca. Eu falei muitas vezes essas merdas. Legal que só vem, só vem, só vem essas armas que é de arrepiar. Ah não, que o squad suicida tá aqui de novo. Toma no cu. Quem é o antigo no canal vai se lembrar desses caras chato pra um caralho. Vou matar os bichona, vou matar os bichona. Vamos gastar um arpão inteiro. Essa paz, motherfucker. Só tem aqui essas cabeças de ouro. Um down, ser lisinho, Buda. Toma puxão. Toma puxão de orelha. Toma! Ai, ele tirou meu shield. Filha da puta. Fudeu. Toma ali!
Dor na virilha. Dor na virilha, bro. Agora erra. Tu é o empreendedor, tu é o empreendedor. Hoje tio. Escuta, eu preciso que você desça. Tá sim. Nossa. O purchase do assessment. Tudo é cego. Ele não vai conseguir. Desenhou um gay, né?